Salve, salve, minha galerinha, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo em nosso canal. E se você está chegando agora, você está chegando no nosso canal, o canal do Efigênio Costa Só, beleza? Então, galera, no vídeo de hoje a gente trazendo o nosso forro aqui. E nós vamos estar fazendo o que, pessoal? Nós vamos estar forrando a nossa caixa aí, tá? Aqui tá um forrinho aqui, vamos forrar aqui a frente com ela, tá, pessoal? Com esse forro na frente. E por cima a gente vai estar usando um carpete e estamos utilizando essa cola de contato, né? Essa cola aqui para colar sapato, dá para colar, e para passar essa cola aqui, pessoal, eu pego essas pautas aqui, passo a cola, jogo um pouquinho em cada lugar e vou espalhar com ela. Depois eu deixo lá secando um pouco e venho e passo a cola, né, com a espalta em cima desse forro aqui. E depois o que eu vou estar fazendo? A gente vem, sorta uma beirada, pessoal, igual aqui, ó. Sorta uma beiradinha assim, ó, pouco aqui, tá? Tudo medido certinho aqui. E o que a gente faz? A gente vem, puxar pra cá, a gente vem com o grampeador, né? Que é esse grampeador, dá um ponto aqui, outro no meio, outro cá, pra gente esticar ele e deixar a cola agir, né? Secar. Pra depois a gente vir com o outro, passa a cola nessa madeira e passa a cola tudo aqui e vem com o outro com um carpete e trabalha aqui por cima, tá bom? É isso então, pessoal. E antes de nós começar, se você não for inscrito, se inscreva, deixa o seu like, compartilhe e ative o sininho de notificações com as palavras todas. Acompanhe o vídeo só para vocês verem a forma que nós vamos estar passando a cola e também grampeando o nosso forrinho por cima. E no decorrer do vídeo vocês vão ver a forma que nós vamos estar forrando a nossa caixa, tá bom? Os detalhes para você até ficar por dentro aí, beleza? Então acompanhe aí para vocês verem como que vai ficar o nosso forro na nossa caixinhas de som aqui, beleza?